Como aproveita muito com a René, a Nemaka, Curia, Temi, Seide Maka, a Wagre Seide Maxida, ajuda na Ita, Coica Ia, e a Timor Nerro Tudo até no serviço Coica Nania, e nós, Sirat Halo, campo de treino Hatanganabá, oi, oi, agradecemos, Sira, for. Oportunidade de ba Timor-Oan, Rio Marrio, nebe, ba serviço Coreia, nebe, niemos foi até na Catec e a áreas lubquidamos, sira se bele, sira a cara, los bele, a cara, ajuda na Fátima, e a educação e a saúde e a áreas rurais e a floresta, nessa ato bela cara que cria ambiente de aqui da ba ecoturismo, você nem outro, curiamos curia nessa lá osbe formal, digo, informal também, aproveita a sua mala, nem a sua mala.